Olá, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, começando hoje mais uma das nossas lives. Hoje é dia 26 de março, por volta de 18 horas e 20 minutos em Manaus. Falando aqui pelo Instagram, pelo Facebook. Desculpa, não é o coronavírus, não, é só uma engasgadinha. Continuamos com a questão do coronavírus, né? Toda essa mobilização, mas eu já vejo que está dando uma melhorada boa, apesar de um monte de gente aí, né? Pessoal dessa mídia nojenta, mídia marrom, criticando o Bolsonaro. Bolsonaro vem se impondo, vem enquadrando, né, as diversas correntes, né, de disputa política que vem fazendo essa sujeira com ele, mas ele vem conseguindo reverter esses problemas. E a gente pode ver aí acontecendo exatamente o que ele está prevendo, né? O problema do desabastecimento, o problema da produção. Já vemos alguns governadores no Rio, em São Paulo, já começando a voltar atrás, com essa coisa de querer fechar tudo, ninguém trabalhar, ninguém sair de casa. Em vez de fazer a chamada quarentena vertical, né? Que é isolar os grupos de risco. Eu estou trabalhando, trabalhei hoje o dia todo, trabalhei ontem, vou trabalhar amanhã. Amanhã eu tenho algumas missões para cumprir, vou no Hospital do Exército fazer umas vistorias de engenharia lá, e vou também visitar, fazer uma vistoria de engenharia também na Operação Acolhida, aqui em Manaus, onde tem os abrigos dos venezuelanos. Peguei uma mascarazinha, um álcoolzinho, um álcool, né? Vou levar, mas nada que impeça de eu trabalhar. Vou me precaver, vou me prevenir, mas ao mesmo tempo vou trabalhar. Então eu vejo por aí. Eu não vejo motivo para parar o país, parar a produção. Eu vi muitos vídeos recentemente. Hoje eu vi um dos caminhoneiros falando: ah, se é para parar, então a gente para. Se o caminhoneiro parar, o país para. E aí? A hipocrisia, né, de algumas situações, das pessoas reclamando que tem que estar todo mundo em casa, mas a pessoa quer ir lá, quer ir no mercado, quer que tenha gente que atenda ela, quer ir na padaria, que tem que ter gente trabalhando para atender ela, ela vai pedir o delivery dela, vai ter alguém para entregar comida para ela em casa. Aí é muito bom, né? É a velha história do socialismo de iPhone, né? Então eu não vejo por aí, não. Eu acho que o Bolsonaro está certo. E a maneira dele de se expressar é essa mesmo. Todo mundo sabe, ele foi eleito para isso, ele não vai mudar a maneira dele de ser, não. Ele vai mandar real. Eu vi o discurso dele aí, enquadrando o governador de São Paulo lá, o João Dória. Perfeitamente dentro do previsto. Vamos lá, vamos ver nossas mensagens aqui. Júnior Gônada Baixista tá mandando aqui uma mensagem para gente no Instagram. Boa noite, seja bem-vindo. Nosso país tem muito autônomo, os caras precisam trabalhar para poder se alimentar. Exatamente, eu fico imaginando a situação das pessoas que dependem de trabalhar, de ir à rua, de vender o seu produto. Ah, a questão do autônomo, como é que esse cara vai ficar em casa lá, esperando o mês passar, sem comida, a geladeira vai desabastecer, a família dele, os filhos dele. E aí, o Estado vai lá? Não vai, pô, ele sabe que não vai, não é assim que funciona, pô. Então tem que trabalhar. Agora, tudo com moderação, evitando expor, né, os grupos de risco, tomando as medidas de precaução, de controle, e assim vai. E a gente vai passar por isso. Mas o objetivo aqui não é falar tanto sobre isso, não. O objetivo maior é conversar com vocês sobre assuntos mais voltados para nosso contexto político aqui da nossa cidade, né, eleições se aproximando. E conversar com o pessoal. Estou vendo aqui o Ed Carlos Moraes mandando uma mensagem também para a gente. Temos que ter bom senso, Major. Usar o EPI, para quem não sabe, né, equipamento de proteção individual, a máscara, basicamente, e trabalhar. O mundo gira, simples assim. Nosso presidente está correto, exatamente. O Ed Carlos aqui tá representando o que eu penso também. A Mirelle Braga está online com a gente, boa noite. Vamos ver aqui nossos amigos e amigas no Instagram. Ah, desculpa, vou ver aqui. Hoje eu não abri aqui a live pelo canal do YouTube.
Deu um bugzinho aqui na hora que eu iniciei. Aí eu vou pegar e vou republicar depois. Depois eu faço o download do vídeo do Facebook e publico no YouTube. Então hoje mesmo ainda vai estar publicada o nosso bate-papo lá. Então quem tiver online, deixe suas mensagens, né? Vamos levantar uma pauta. Se possível, compartilhem, divulguem nosso trabalho. A gente tem a capacidade de cada vez mais conversar, explorar assuntos, né? Trazer mais mensagens, procurando mostrar como eu penso sobre determinados pontos. Aqui no nosso estado, ainda sobre essa questão do coronavírus, o governador ele publicou um decreto mandando fechar, né, todo o comércio, etc. Também acho questionável isso. Por que que a pessoa que tem uma loja de, vou supor aqui, vou dar um exemplo, sei lá, uma venda de peça de carro, autopeça, e do lado dele tem uma padaria, por que que a padaria vai ficar aberta e a autopeça não? Ué, se o carro da pessoa quebrou, ela precisa comprar uma peça, ela não vai ter, a loja está fechada. A padaria está ali do lado, está aberta, tudo bem, ela vai estar fornecendo alimento, também está ajudando, também está fazendo a economia girar, a vida andar. Mas aí, e a autopeça? E o carro que vai deixar de funcionar? O cara vai deixar o carro dele, vai deixar de usar o carro dele, às vezes uma necessidade de emergência, a esposa está grávida, um evento de saúde da família, e o carro dele está quebrado, o pneu, por exemplo, você comprar um pneu e não pode comprar porque tem uma loja a loja de peça de pneu está fechada. Pô, gente, isso é absurdo, absurdo dos absurdos é absurdo, pô. Não existem dois pesos e duas medidas. Onde é que está a liberdade? A liberdade de comércio, a liberdade de ir e vir. É que nem esses governadores aí querendo fechar rodovia, fechar estrada, fechar igreja. Não, pô, pelo amor de Deus, pô. Não vamos chegar a esse nível, não. Isso é um absurdo. Tânia Cristina está online com a gente. Boa noite. Deus está no comando. Sou de Sergipe e admiro muito seu trabalho. Muito obrigado, minha amiga Tânia. É, já estive no Sergipe, né, faz muito tempo atrás. Conheci Aracaju. É, faz muito tempo. Eu era criança. Tenho muita vontade de retornar e poder conhecer melhor, né, ou melhor, visitar novamente o seu estado. Você falou que é de Sergipe. É, eu estou deduzindo que você possa ser de Aracaju, né? Apesar de ter outras cidades no estado, né? Outros municípios no estado. Eu também estou deduzindo que você está morando em Manaus, mas seja de Sergipe, né? Não necessariamente você é de Sergipe e está em Sergipe, mas independente disso, eu tenho uma admiração especial com o Nordeste, né? Já morei em João Pessoa quando eu era criança, já fui muito em Fortaleza, Recife. É, eu gosto muito do povo nordestino, tenho uma admiração, amizade com muitos amigos nordestinos, cearense, piauiense, trabalho com alguns colegas também nordestinos, e eu vejo, eu acho uma pena, falando um pouquinho aqui de Bolsonaro e política, como que o Nordeste, como que a população acaba elegendo esses políticos de esquerda, né, esses governadores aí que são contra o povo, contra o Bolsonaro, contra tudo que a gente vê que está fazendo o país crescer. E mesmo assim o Bolsonaro vem ajudando, vem apoiando os estados, vem descentralizando recursos e, infelizmente, o Nordeste nessas eleições deu mole, né? Deu muito mole. A gente sabe que o ranço, né, o poder econômico, a pobreza da população, tudo isso influencia muito a questão do voto. A gente ainda sabe que isso ainda, a esquerda se beneficia disso, se locupleta disso, mas vamos ver, né? De repente, nessas eleições municipais, para prefeitos aí das capitais do Nordeste, grandes cidades, se a gente consegue tirar, né, esses comunistas, esquerdistas, essas pragas aí do poder, limpar o PT de vez, que o Nordeste é onde que ainda eles são mais fortes, muito fortes ainda. Então essa é a minha opinião. Vamos ver aqui, né? A Tânia está falando que mora em Lagarto, Sergipe, é um município do Sergipe. Eu não conheço, mas independente disso, fica registrado a minha admiração pelo Nordeste. Irineu Maia está mandando um alô para a gente aqui, né? A nossa página. Vamos ver como é que está o Instagram. A Marleide está mandando uma mensagem. Boa tarde, Major. Você está meio sumido. Não, eu não estou sumido, minha amiga. Eu faço pelo menos 3 a 4 lives por semana. É, eu estou trabalhando, eu sou militar do Exército, da Ativa, né?
Eu tenho atividades profissionais principais, né? Mas eu não estou assim sumido, não. Se você acompanhar minhas redes sociais aí, você vai ver que tem muita coisa publicada, muitas lives, materiais diversos. Precisamos trabalhar em sua pré-candidatura, nós já estamos trabalhando e você é bem-vinda para ajudar, né? O seu apoio, eu sei que eu posso contar com o seu apoio, sua confiança, você é muito bem-vinda em ajudar nessa pré-candidatura. Vamos à luta, pois nós precisamos dar continuidade na sua candidatura. Nós estamos fazendo isso. Contamos com você. Precisamos de pessoas igual a você para nos representar. Então, a ideia é manter o nosso trabalho, né? Confiando, acreditando, né? Sabendo que você, pessoas de bem, você é uma pessoa que já vem apoiando o meu trabalho desde 2018, que eu lembro, e eu pode ter certeza que eu sei que eu posso contar com você. E eu fico muito feliz em receber essa sua mensagem. Só que eu não estou sumido, só te expliquei por causa da questão de ser militar, eu tenho restrições quanto à minha participação, à minha vida pública, né? Quanto a eventos que eu posso, que eu não posso ir, publicações que eu posso ou não posso fazer. Eu sou militar da ativa e eu tenho que seguir as leis e regulamentos militares. A Vera Lúcia está online com a gente, mandando oi, seja bem-vinda, minha amiga, deixa o seu comentário. Luciano, muita selva, tá falando aqui, muita selva mesmo. Kátia Assis também tá mandando um alô pra gente aqui, seja bem-vinda, Kátia. Vamos prosseguir aqui, olhar agora aqui no Facebook. O Ed Carlos novamente, Major, há um grande problema na qualidade das obras que são executadas pelas companhias de água e esgoto, que após o recapeamento da via, detonam e ficam com várias ondulações. Excelente observação. Realmente eu vejo isso acontecendo. Tem uma avenida aqui próximo da minha casa que eu passo muito por lá, se chama Jacira Reis, para quem conhece. Onde é que tem ali alguns prédios, né? A pizzaria Lopiano. Que mais que tem ali na Jacira Reis? Liga ali, né? A região do Dom Pedro ali, né? A Bola das Letras. E ali em cima, próximo da entrada do São Jorge. E eu vejo isso, vejo ondulações ali. Agora a prefeitura está fazendo um trabalho de recapeando ali, mas passou durante muito tempo um asfalto irregular, é complicado. Então você tem razão na sua observação. Na sua opinião, ele está escrevendo aqui, na minha opinião, teríamos que firmar uma parceria com algum órgão fiscalizador para assegurar as obras das vias públicas da nossa cidade. Meu amigo, deixa eu lhe falar um negócio, você não precisa firmar parceria. É tudo uma questão de a prefeitura fazer o seu trabalho corretamente e a Câmara Municipal de Manaus, que são os fiscais do Poder Executivo, os chamados, né? Estou fazendo uma brincadeira aqui, vereadores, 41 vereadores de Manaus, fiscalizar a prefeitura, cobrar o prefeito, cobrar a qualidade do serviço, cobrar custos de obra, cobrar a eficiência dos serviços públicos prestados pela prefeitura. Nisso aí se enquadra a qualidade do asfalto. Então não precisa fazer convênio. É tudo uma questão de vocês, do povo, eleger vereadores comprometidos com o povo, com a qualidade da administração pública municipal. O vereador deve fazer isso. A gente vê hoje somente um vereador trabalhando, fiscalizando isso. Pelo menos que eu vejo, que eu acompanho. Não sei se alguém conhece outro, que eu vejo o Chico Preto. Só o Chico Preto eu vejo cobrando a prefeitura, protocolando pedidos de informação, questionando e etc. Ah, não, mas o Chico Preto é candidato a prefeito. Independente disso, ser candidato ou não, ele continua sendo vereador e continua atuante na questão da fiscalização do Executivo Municipal. Os 41, 41 não, desculpa, os 40 mais o Chico Preto, 41, deveriam estar fazendo a mesma coisa. Se não faz, agora é hora de renovar. Agora é hora de chegar e ver quem são os vereadores que realmente atuaram, fizeram jus ao seu mandato, cumpriram com a sua função, com a sua missão. Então, não precisa, meu amigo. Nesse ponto eu vou discordar de você. Não precisa firmar parceria, convênio com nada. Ah, às vezes alguém fala: não, tem que botar o exército para fiscalizar, tem que botar o exército para fazer. Não, não precisa.
Manaus é uma cidade grande, tem recurso, tem estrutura, pô, tem toda uma estrutura municipal para executar obra, para fiscalizar obra, para orçar, para priorizar as obras. É uma questão de fazer coisa correta, administrar da maneira correta. Então, o amigo vai me desculpar respeitosamente, mas eu não vou concordar com essa sua sugestão. A sugestão que eu dou é fazer funcionar a nossa democracia, fazer funcionar os nossos poderes. Poder legislativo fiscaliza o poder executivo. O poder legislativo municipal são os vereadores através da Câmara Municipal de Manaus. 41 vereadores para fiscalizar o prefeito. A Sônia de Oliveira está online com a gente. Boa noite. RJ Novelo. Boa noite, meu irmão. Tamo junto. TFA, para você também. Meu amigo Thiago. Vamos aqui acompanhar novamente no Instagram. Então, nesse assunto que o colega levantou, né? Apesar da ideia ser boa, né, a ideia de querer melhorar a qualidade da obra, do serviço, não tem necessidade de ter fiscalização externa, não. E temos também, né, os tribunais de conta fiscalizando a questão dos gastos, do orçamento, orçamento não, desculpa, prestação de contas, né, da prefeitura, o Tribunal de Conta do Estado. Que também são órgãos fiscalizadores, tudo bem, não são órgãos que vão fiscalizar a questão da qualidade do serviço, mas vão fiscalizar a correta aplicação do recurso público, do dinheiro. Então é isso aí. Vou aqui prosseguir aqui no Instagram, porque dá um pouquinho de trabalho para mexer o celular aqui, mas está tudo sob controle. O Jabes Oliveira está mandando uma mensagem aqui para a gente. É uma mensagem grande, eu vou ler. Se tiver ao meu alcance, eu vou responder. Gostaria de. Eu leio as mensagens assim, gente. Eu não escolho mensagem, não, viu? Eu leio todas, respondo todas. Se eu não tiver resposta, eu vou falar. Se eu não concordar, eu também vou falar. Gostaria de lhe perguntar. Sou seu eleitor. Muito obrigado, Jabes, pela confiança e pelo voto. O senhor não acha que seria melhor o presidente Bolsonaro retirar os 40% de desconto dado aos combustíveis, voltar ao preço anterior aos 40%, já que os empresários insistem em continuar abusando e saqueando o povo com altos preços dos combustíveis? Bom, eu não sou tributarista, não sou economista e não entendo detalhadamente sobre a questão tributária do combustível. Mas o que eu vejo, o que eu vejo, o que eu leio recentemente nessa questão do combustível, o governo federal, o Bolsonaro, vem fazendo reduções no valor do combustível no Petrobras. Só que os estados não vêm acompanhando essas reduções nos valores dos impostos do ICMS. Me desculpa o amigo aqui. Respeitosamente, eu não sei do que você está falando de 40% de desconto dado aos combustíveis. Eu não entendi. Eu sinceramente não sei. Talvez você tenha alguma informação a mais do que eu. O fato é que eu vejo, o que o Bolsonaro pode fazer, ele está fazendo. Agora, se os estados que têm uma carga tributária grande de ICMS não estão colaborando para reduzir junto com a redução do governo federal, não está essa redução de custo do combustível chegando na bomba, chegando no consumidor. Então, o problema do combustível não é um problema totalmente federal do Bolsonaro. Existe uma grande carga tributária estadual. E existem outras questões, como, por exemplo, o monopólio da venda do combustível das refinarias para as distribuidoras. Por que que não pode alguma outra empresa ou até mesmo o consumidor individualmente comprar o seu próprio combustível direto da refinaria? Então tem algumas também
travas, vou chamar assim, travas legislativas que provavelmente foram feitas de anos anteriores que engessam e que aumentam o valor do combustível. Então, eu não entendi exatamente aonde você quis chegar, mas eu falei o que eu penso sobre o assunto. Vando Maciel está online com a gente, boa noite. O Elton Menezes também sempre participando com a gente, boa noite, Major. As eleições municipais correm risco de ser adiadas por conta da pandemia? Eu acredito que sim, risco corre. Afinal de contas, a gente está vendo adiar até a Olimpíada, que é um evento mundial que envolve bilhões de dólares lá no Japão, foi adiada. Então eu vejo que dependendo do desenvolvimento, da evolução, da questão do controle da epidemia, pode ser que a eleição seja adiada. Vamos para cima, isso aí, selva individual, tá parecendo elogio. Então existe essa possibilidade. Não é o que a gente quer, não seria bom para o país. E outra coisa, por falar nisso de adiamento de eleição, pelo amor de Deus, tem gente aí falando, não, porque tem que adiar a eleição e unificar tudo em 2022. Pô, cara, imagine a situação. Quem hoje já está no mandato de vereador e prefeito vai receber do dia para a noite um continue, né? Vamos chamar de continue, né? Que nem quando a gente jogava videogame. Ah, continue para ficar mais 2 anos no mandato. Ai, poxa, coitadinho, vamos adiar e deixa o prefeito aqui, o Arthur, mais 2 anos de prefeito. Pelo amor de Deus, isso não existe. Querem unificar a eleição? Eu sou a favor. Simplificar o processo eleitoral, reduzir a quantidade de deputado, vereador e etc., senador. Eu vejo que dá para enxugar essa máquina legislativa federal. Deputado estadual também poderia ser reduzido. Agora, unificar beneficiando quem já está no mandato, aí eu não acho justo. A solução, muito simples. Peguem agora essa eleição de agora e ou você dê um mandato de agora dessa eleição, você dizendo agora que o mandato é de 2 anos para que seja refeita ela em 2022, ou quem for eleito agora, né, já previamente determinado, assuma um mandato de um tempo maior do que 4 anos para encaixar com a eleição federal, estadual, de governador e presidente, para que todo mundo participe na eleição no mesmo ano. Inclusive, eu sou a favor de mandatos de 5 anos. Aí nós teríamos no Brasil eleição para todos os cargos de 5 em 5 anos. Perfeita. Imagina a economia de custo, de recurso de fundo eleitoral, de custo para fazer a eleição. Pô, fazer uma eleição num país como o Brasil, de mais de 200 milhões de habitantes, é caro pra caramba. Eu sei, eu vejo meus colegas do Exército como participa da eleição, que o pessoal todo tem que ir para a rua, ir lá para o interior, ir lá para o município, o custo disso, a mobilização, é polícia trabalhando, é bombeiro, é mesário, é o custo disso para o país. Isso é grana, gente, isso é dinheiro do país, do povo. Dinheiro que pode ser convertido em educação, saúde, qualidade de vida, desenvolvimento, infraestrutura. É dinheiro, por que não? Faça a eleição de 5 em 5 anos. Ah, mas tem um fundão, sei lá o quê. Tá, que seja, já que tem que ter o dinheiro do fundo eleitoral, que seja, mas pelo menos que seja de 5 em 5 anos. Como é que é hoje em dia? De 2 em 2 anos. Ai, ai, então é isso aí. O Vando Maciel está falando aqui. A gasolina baixou 40% na refinaria. E nas bombas somente 3%. É mais ou menos aquilo que eu acabei de falar. E agora o petróleo aumentou 15%. E o povo vai voltar a pagar mais caro ainda. Porque nesse jogo, o governo perde. O governo federal, né, o Bolsonaro, ele tira, bate. E o governo estadual não quer perder a fatia dele da pizza. E o povo que se lasca. Gente que paga mais caro na gasolina. Uma gasolina quase R$ 5 o litro aqui em Manaus. E o povo vai voltar a pagar mais caro ainda. Ah, não vou nem falar de cartel. Isso aí é outra coisa também que a gente sabe que também tem interesses aqui estaduais, aqui no cartel dos postos de combustível. Não vou nem levar por esse lado aí, que aí já é o absurdo do absurdo. Vamos lá, prosseguindo aqui.
O Ed Carlos, tá? Obrigado, Major, né? Muito boa a sua observação, sua pergunta. A gente pode não concordar, mas a ideia aqui é justamente a gente estreitar, né? Às vezes o que eu lhe falei, a ideia que eu lhe dei, você não tinha se ligado nisso e perceber a força que você tem como eleitor, como cidadão, a força que o seu voto tem de determinar a qualidade dos serviços da nossa cidade, elegendo vereadores decentes. Nossa, nós já estamos com 25 minutos. Puxa vida, caiu aqui a live da página. Caramba, que situação desagradável. Vou ter que publicar. Não é a primeira vez que acontece. Bom, nós já estamos com 25 minutos de conversa. Como todo mundo sabe, eu gosto de falar aqui em torno de 20 a 30 minutos, no máximo, até porque a gente tem assunto. Se a gente for levar mesmo, a gente tem assunto aqui para a noite toda e a ideia não é prolongar muito o vídeo, fica aquela coisa, aquela live muito demorada, muito enfadonha. Hoje a gente bateu alguns assuntos muito bons, né? Falamos sobre a questão de combustível, questão do coronavírus, questão de eleições, né? De eleições esse ano ou não, de questão de eleição. O próprio Bolsonaro, voltando a falar da questão da eleição, ele falou: olha, eu abdico da reeleição. Não precisa me dar a reeleição. Coloquem lá, eleição de 5 em 5 anos unifica todo mundo, uma eleição só, sem reeleição. Ele abdica de reeleição, pô. Ele é a favor. Se for o caso, ele vai lá, ele é o primeiro a abdicar da reeleição dele. Que outro político que poderia fazer isso? É reeleição que eu digo para cargos executivos, né? Prefeito, governador e presidente. Para senador, deputados, aí é natural ter reeleição, porque é um trabalho legislativo, é um trabalho mais contínuo. Bom, vou ler a última mensagem aqui, né, da amiga Isabela, Isabela Silmara também, sempre participando com a gente. Estou frustrada porque esses 41 vereadores, quando ganham, eles somem. Aqui na nossa rua tem até força na rua. Eu não entendi, né? Tem até, não sei, acho que você quis falar alguma coisa de buraco na rua. Já fiz vários e várias denúncias e nada. Asfalto aqui, nós não sabemos o que é mais. Que é mais de setembro, então é complicado. Apesar de que uma coisa é você cobrar o vereador por ele fiscalizar a prefeitura, a outra coisa é você cobrar o vereador cobrando porque ele tem que ir colocar asfalto na sua rua. Não é bem por aí, minha amiga. O vereador, ele não é executor da prefeitura, executor de serviço, executor de obra. Não é essa. Não foi para isso que você elegeu ele. Você elegeu ele para fiscalizar a prefeitura. Agora, se você vai cobrar do seu vereador para cobrar dele da prefeitura, que a prefeitura faça, aí é diferente. Agora, eu vejo às vezes pessoas questionando: não, porque o vereador aqui, ele foi eleito e não fez nada que ele prometeu aqui no meu bairro. Pera aí, cara pálido, não é o vereador que vai fazer alguma coisa no seu bairro, quem vai fazer é a prefeitura. O vereador, ele não faz parte do governo municipal, ele faz parte do poder legislativo municipal. Então as pessoas têm que ter essa noção. Ajuda, ajuda. É lógico que se o vereador for lá, protocolar, pedir, cobrar do prefeito, a tendência da prefeitura é fazer aquele serviço. Mas não é responsabilidade exclusivamente e diretamente dele, não é. Bom. Nós estamos com quase meia hora, o assunto está rendendo. Vou fazendo os encerramentos aqui, agradecendo novamente a participação de todos. Se eu não respondi alguma mensagem, me desculpem, porque são mais de uma plataforma aqui. Então é isso aí. Bom, eu vou encerrando por aqui. A gente fica para a próxima e na próxima a gente pode também bater outros assuntos que não forem batidos agora. Agradeço a participação de todos. Fiquem com Deus. Uma boa resto de quinta-feira. Uma sexta-feira de amanhã que se aproxima. Vou procurar fazer outras lives esse final de semana. E a gente vai prosseguindo as nossas conversas. Aqui hoje foi muito boa. Deu para explorar bastante coisa nessa conversa hoje. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima.